A esquerda, ela tem mania de querer olhar para o passado com a visão de hoje, achar que vai resolver. Toda a narrativa da esquerda é predicado de que o império era ditatorial. E agora eu vou desbancar essa narrativa aqui. Vou A quebrar essa fake news. narrativa aqui. Por que que não era Fake ditatorial? news. Fake news que na época do império era ditadura.